Olá, eu sou o Ricardo Pirocini e esse é o pretexto. No princípio era o verbo e, desde o princípio, o nosso convidado usa o texto como pretexto para seduzir. Seja em entrevista, seja em crônica, seja em conversa, em jornalismo, ele é um amante das palavras e é totalmente e plenamente correspondido. Eu tenho a honra de conversar hoje com. Pedro Bial. Obrigado pelas lindas palavras que a apresentação. Não sei se eu mereço. Imagina, Bial, é, qual a pior maneira de começar uma entrevista? Como é que a, a, a pergunta? Como é que você começou a sua carreira? <laughs> uma vez eu, eu vi de, de uma grande atriz brasileira e isso. Não dá. Como é que você começou a sua carreira? O, o sujeito que foi entrevistado tem que feito essa pesquisa antes, né? É o mínimo, né? É. essa é a pior pergunta. O Nelson Monte me contou uma vez que ele, acho que ele viu essa cena, ou o Paulo Francis contou para ele que um repórter foi entrevistar o Paulo Francis e começou com essa pergunta. A resposta do Francis fala: a minha, a, como a minha carreira começou não interessa, mas a sua. Acaba terma, de terminar. Terminou agora. <laughs> esse era o Francis. Esse era o Francis. Era, é. Ó, eu trouxe um negocinho aqui. Você não me leva mal, tá? Mas eu fiz o converso com o um Sensacional, Muito bom, muito bom. É, tem um, uma história em relação a você, a, a história da sua família, uhum. e eu vou falar um, dois elementos comestíveis e você conta o que, que essa história tem a ver com você. Bora. Chuchu e camarão. Chuchu e camarão? Chuchu e camarão. Com a história da minha vida? A história da sua vida. Cara, Sou o sino, agora não vou me lembrar. Chuchu e camarão. É, no livro Crônicas de um repórter, eu conto, eu conto isso, né? Você conta que foi a primeira, a, o primeiro prato que a sua mãe comeu quando chegou ao Brasil. Caramba, eu não me lembrava disso, ainda bem que eu escrevi para é. não esquecer. Pois é, minha que mãe mistura, chegou, né? minha mãe, pois é, o chuchu ela nem conhecia e camarão acho que não tinha também grandes oportunidades de comer em Berlim de 1930 ela chegou aqui em 1934 para 35 ela tinha 11 anos e, e, e tem várias histórias dessas de minha mãe o chuchu com camarão que é realmente uma bela maneira de ser apresentado é. a, de ser apresentado à culinária brasileira e depois tem uma história eles, eles moraram em São Paulo muito tempo e vieram para o Rio de Janeiro. Não, peraí, eu estou confundindo as histórias. São duas histórias. Tá. Uma é que a caminho de São Paulo, ela parou no, no Porto do Rio e era dia de carnaval. Uhum. Chegou no Brasil e estava rolando um carnaval, <laughs> o que já era um impacto tremendo. A outra foi quando ela se mudou de São Paulo para o Rio, ela chegou no Rio de Janeiro no dia do suicídio de Vargas. Então, você imagina, minha mãe, ela tem sorte de repórter, né? Exatamente, é. exatamente. É. Começou bem a história aí da família, é. né? Com fatos é. importantes, é. né? Falando em culinária, tem uma, uma informação atribuída a você. Parece que você não guardou boas lembranças. Olho de carneiro assado. É, isso acabou indo até para a Wikipédia, cara. É... É muito bonita essa cultura que nós temos, porque o Brasil tem uma grande herança árabe e, e que é, é muito mal é, reconhecida no Nordeste, no sertão nordestino e mesmo nas palavras brasileiras tem tanta palavra que veio do árabe. É, a gente estava cobrindo a, a guerra do Golfo, da Jordânia, tentando entrar no Iraque. Foi aquele célebre é, verão no Brasil, Inverno no Hemisfério Norte, em que havia uma guerra com data marcada, mas eu fui deslocado, em vez de fazer a guerra que eu estava cobrindo a crise do Golfo desde a invasão no dia 2 de agosto do, Iraque, é, do Kuwait pelo Iraque, eles me mandaram voltar para o Brasil para apresentar o Rock in Rio. Uhum. Isso em 1991, era o Rock in Rio 2. Portanto. Dois. E eu saí do Rock in Rio direto para a Mana Jordana para tentar... Entrar em Bagdá. E a concessão de vistos da embaixada lá era uma, era uma coisa bastante difícil. Também tem histórias ótimas dessa, dessa tenta, dessas tentativas. Mas a gente ia fazendo, tinha muita história, muita matéria para fazer, e muita história para contar na Jordânia mesmo, que era o maior número de palestinos é, deslocados da, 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 dos territórios ocupados para. Para um país, a Jordânia brigava, é, tudo ressoava, tudo que estava acontecendo ali na, na guerra do Iraque ao lado, e a gente ficava fazendo essas matérias. Uma dessas matérias foi com os beduínos, para conhecer é, um pouco do modo de vida dos, dos beduínos e a, e a relação deles com, com o Iraque naquele momento, com o Saddam e tal. E é, nos serviram um maravilhoso uma pirâmide de arroz de carne com carne, arroz de carneiro, arroz de carneiro, mas, mas assim, realmente muito bom, divino. O, o que eu lembro, o, o olho de carneiro é verdade. Como eu era o chefe da equipe, me deram como se fosse um grande quitute, o olho. E eu engoli, não, não, nem senti o gosto. Anos depois, lendo um livro do Anthony Bourdain, ele conta que ele foi oferecido o olho do, da foca no, no, numa viagem que ele fez com os esquimós e ele chupou o olho como quem chupa uva. Quer dizer, eu não entendi que tinha que ter feito isso. Eu não sei se isso ia melhorar a minha, a, a minha, o meu prazer é, degustativo. Mas eu sei que por causa dessa história eu, eu, eu falei do olho e falei do olho de peixe. Eu tenho um filho que hoje já é maior. Durante toda a infância, quando a gente tinha peixe em casa, ele queria comer olho, que? o olho, porque o olho... Mas o que eu me lembro de mais impressionante na, nessa refeição é porque come-se com a mão, né? Uhum. E, e os locais, os beduínos, eles mal sujavam as pontas desses dois dedos. Nós, ocidentais, que não sabíamos como comer aquilo, a gente ficou cheio de arroz e óleo, Lambusado. até o cotovelo. Até o cotovelo. Mas foi muito, foi, foi uma experiência muito, não só essa refeição, essa viagem toda para mim foi uma experiência riquíssima. No fim a gente chegou a Bagdá, no último dia de guerra e tudo, mas foi, foi muito muito intenso, muito intenso deu uma espiadinha aqui nós estamos na sua sala né uhum. e tem um livro que acho que não foi lançado ainda correspondente foi. já foi. foi já já está nas livrarias ah e eu fiquei muito curioso é. para ler ah, imagino então, que tem essas histórias então, todas gente, aí. eu então tomar um de presente ó oh, oh, mas pronto, é muito tá privilégio aí, pronto depois eu peço seu autógrafo a claro, sua dedicatória de muito uhum. muito obrigado vou esnobar um pouquinho tá para quem está assistindo a gente é, estava eu em casa recebi um WhatsApp do Pedro Bial muito gentil falando assim Ricardo o bagulho está sinistro. <risos> <risos> Dizendo de datas e, ah, né, e complicações. Ah. No livro que você escreveu junto com o Cortella, que é sensacional, ah. você diz de um verbo que você gosta muito do verbo e gosta, claro, do, do sentido do verbo que é o fruir. Isso. Como é que você tem feito numa época de o bagulho está sinistro para fruir, fruir coisas que você gosta? Olha, principalmente quando o bagulho está sinistro é que você tem que fruir. Exato. É, as minhas, as minhas escapate, escapadelas para fruição continuam as mesmas. São os livros né, que me transportam para longe do, do bagulho sinistro. É, os filmes, cada vez menos a gente vai ao cinema, mas para mim ainda é. É meio insubstituível, quando eu quero ver um filme, é ver no cinema, cinema. mesmo. É uma, uma experiência sensorial que não se compara. Apesar de eu hoje ter uma televisão enorme em casa, que é quase <laughs> um cinema. E, é, e música. Agora, o meu, os meus gostos musicais mudaram muito com, com a idade. Eu acho que todo mundo, depois de velho, começa a ouvir mais música clássica e jazz. Eu também ouço música pop para me manter atualizado. Muito hip hop, né? Eu tenho um filho de 20 anos que faz música e um de 16 que escuta muito e é jogador de basquete. Então eles me atualizam. Me atualizam. Mas não é o que eu. Assim, eu descobri que, como experiência mística mesmo, para mim, é hoje ouvir uma, uma peça de bar. Daquelas, ou Beethoven, ou, enfim, do, do, de todos os grandes, é, não há fruição estética que se compare. Eu adoro livro, a, adoro filme, adoro é, arte em geral, é, artes plásticas. Eu, isso tudo me, me, me causa algo que está muito rarefeito hoje em dia, que é encantamento. Ah, ótimo. E, agora, a música, ela meio que te transporta para... É uma experiência, eu falei mística, mas eu diria mesmo quase religiosa. Bacana. Eu fui aluno de, de colégio jesuíta, uhum. né? fui criado. Outro dia eu fui ver meus cadernos de quando eu tinha nove anos de idade. Era uma loucura, essas discussões teológicas, o que a gente tinha que estudar no colégio. Realmente, doutrinação, mas muito bem feita, assim. O que acabou por me tornar um ateu, mas tudo bem. É, de qualquer maneira, isso é cultura. A cultura religiosa claro. é muito muito importante. E eu me lembro que eu só fui entender o que representava uma igreja depois de velho. A igreja, além... É porque eu estava falando dos jesuítas. Os jesuítas têm uma ausência de liturgia muito empobrecedora. Mas você vai numa missa dos beneditinos... Aquilo é um filme de Spielberg. É. É sensacional. Cada palavra dita, ela é dita com dentro do, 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 da tradição gregoriana. Os cantos, os vitrais. Aí eu fiquei pensando assim, Pô, mas é claro. Imagina as crianças que eram obrigadas a ir à missa da Idade Média para até a era moderna em latim, sem entender nada do que estava sendo falado, mas você tinha a fruição estética Tem o tempo a todo. Sabe? A beleza dos vitrais, a beleza da música. Então, eu estava falando isso tudo porque só a música me leva assim para uns lugares é, que realmente é o que mais se aproxima de uma experiência mística, a meu ver. Tem uma frase do Milor que eu anotei aqui. O cara só é sinceramente ateu quando está muito bem de saúde. <risos> <risos> Você acabou de se declarar ateu aqui, mas eu queria conhecia... saber... Quando, quando eu tive em 2002, no dia seguinte do término do, do Big Brother tinha, uhum. tinha uma festa, eu estava indo para a festa no Rio e fui assaltado, pararam meu carro Me e, e, disso. É, e fizeram um, um fuzilamento simulado, cara. O cara Ai. botou o, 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 a arma aqui e atirou. E eu falei, que, como é que eu tô vivo? O cara atirou aqui na minha vida. Ele fez... Uhum. Só fiquei surdo durante... Mais surdo do que eu já sou, já é. Passei aquele sufoco de um fuzilamento simulado e pedindo ajuda para os carros que passavam. Passaram cinco carros sem, sem dar ajuda. Cheguei. E aí, quando eu cheguei na delegacia, já tinha um certo Tititi. -titi. Ah, o Pedro foi assaltado e então. tal. E nessa hora, alguém falou: Mas o que aconteceu? Eu falei, ah, eu acho que entre mim e Deus, entre mim e o revólver, Deus entrou entre mim e o revólver, falando bobagem assim. <laughs> essas horas você fala mesmo. Mas, mas Deus é um, é, é uma metáfora que se presta a tantas, a tantas variações. Uma vez, um, um dos homens mais sábios que eu conheci foi o Pai Agenor. Ele era uma espécie de Dalai Lama do Candomblé, um homem com uma história linda. Era um angolano, branco, nascido em Angola, que veio para Bahia, menino. A mãe era uma cantora lírica, o pai era um funcionário português. E ele acabou, por desígnios da vida, por se tornar um grande adivinho. É, ele lia os búzios como ninguém, era um homem muito sábio, mas que fez a sua vida dando aula de literatura e português no Colégio Pedro II e na aplicação do Rio. Durante 40 e tantos anos ele foi professor e disso ele se orgulhava. Mas. Ele tinha essa função religiosa. Morria um pai de santo, uma mãe de santo na Bahia. Era ele que era convocado para ler os Búzios, para saber quem seria o sucessor. E um dia eu falei para ele, eu tenho dificuldades com essa ideia de Deus. Aí ele falou, Pedro, é só uma maneira de simplificar uma energia cósmica muito difícil de descrever para tornar isso mais compreensível para as pessoas mais simples. Eu achei bonito isso, um homem de fé, um homem religioso, dizendo, olha, a gente... E, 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 e não é assim? A gente não usa palavras, expressões, imagens, construções verbais para tornar acessível e compartilhável é. coisas que parecem invisíveis ou inexprimíveis ou complexas demais. Quando é complexo demais mesmo para valer, aí entra a matemática. <laughs> é verdade. <laughs> entra a matemática em campo. É... Falando agora do programa de entrevistas, uhum, né? Uhum. É... Eu não vou usar aqui a expressão original em francês para não passar vergonha, mas tem aquela frase que diz do espírito da escada, né? Aham, uhum, aham. Uhum. Quando você. Presença de espírito. Tem, tem em alemão também. Aham. Uhum. Tem em alemão essa expressão também. É, quando... é porque é o seguinte falar há pouco eu estava falando de candomblé. É, é pre, falar em presença de espírito só em centro cardecista né <laughs> presença de espíritos até em centro cardecista é você sempre é? lembra ou tem ideia do que você deveria ter respondido ou, ter ou falado é mas em geral eu, eu acho que o que falta é resposta algum momento que você saiu incomodado tá. e que aí depois você falou tinha que ter respondido isso você sente isso Biel com alguma sim. frequência no programa, é? Não, no programa menos. No programa, no programa menos. Programa menos. A mas, no dia a dia. As, mas cita às vezes, sim. E de, de, de pergunta não? fala, Puxa, eu devia ter... Depois de, de rever... De pergunta vai muito do, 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 do meu relaxamento. Se eu estou à vontade, relaxado, eu fico mais receptivo e mais... É, fica mais natural e espontâneo as coisas que passam na, na minha cabeça. Quando você está tenso e, e um pouco. Isso. É. Eu tive uma. Eu gostaria de me gabar aqui um pouquinho. <laughs> Por favor. Eu tive uma vez que eu tive a presença de espírito na hora certa. Na das Olimpíadas de Pequim, de 2008. Eu estava lá. E foi uma Olimpíada que, para desviar os olhos. De todo aquele bando de jornalistas que estava lá, da realidade chinesa e das notícias ruins, segundo o que os chineses considerariam ruins, é, eles deram, facultaram um acesso muito facilitado, muito grande aos grandes atletas, às estrelas e tudo. Mas eu estava meio correndo por fora, querendo fazer uma cobertura que falasse da China. Fui a Xinjiang, que agora. Eles estão fazendo aprisionamento em massa da, da etnia uigura e tudo mais. Depois voltei. Aí eu, eu ficava fazendo basquete, que é o meu esporte, eu ia cobrir todo dia. Aí eu, um dia eu cheguei num, num, num intervalo onde estavam os acróbatas, ou acrobatas, como queiram. Eu prefiro acrobatas, mas uhum. o pessoal de circo fala acróbatas. É. É, e eles estavam fazendo umas piruetas e um cara caiu de, de, de mau jeito, de cabeça, e não se mexeu mais e eu fiquei de olho no cara e aí tiraram ele da quadra assim disfarçaram, botaram ele numa das entradas escondido mas demoraram para para atendê-lo aí tinha um, um sujeito com um jornalista que tinha uma, uma máquina digital na mão e por acaso ele falou Pedro Bial, eu falei como é que você me conhece era um cara do Suriname que tinha morado no Brasil e me conhecia porque tinha morado no Brasil eu falei pô por favor me ajuda fotografa esse cara o cara estava lá caindo assim. Ele fotografou, fez várias fotos e eu fiquei em cima dos porque talvez mais autoritários e censores do que os próprios chineses eram o pessoal do Comitê Olímpico Internacional. São muito duros, eles são muito duros. E eu fiquei perguntando qual é o nome dele, como é que é o nome desse cara que se acidentou e, e nada. Até que chegou um chefão do Comitê Olímpico muito mal encarado terno sem gravata sem crachá, o que é uma coisa raríssima em, em Olimpíada, e, e, e me desafiando Who are you? Quem é você? Quem é você? Aí me deu presença de espírito. Por I'm the free press. Eu sou a imprensa livre. Uhum. Rapaz, o cara queria me matar. <laughs> Mas aí, graças a isso, eu fiquei atrás da história desse francês que tinha sido acidentado, que foi internado. E os chineses tiveram que me dar todo o boletim médico até ele sair. Não ficou é, tetraplégico, nem paraplégico. Se recuperou. Que bom. Então, história é boa, é, né? É, Completa, é. né? História de repórter. É... Quando eu me lembro de um programa do Jô, em que ele. Era alguma data comemorativa. E aí você foi convidado para entrevistar o João. Você lembra disso faz, faz eu muito lembro. tempo? me lembro, foi o lançamento do livro dele isso. sobre. O Getúlio? Não, As Gordas. Ah, o... é. A... O... As Esganadas. As Esganadas. Cara, foi muito estranho aquele dia, porque eu não estava num momento muito legal da minha vida. Tá. E eu. É... Não sei se eu devo falar isso, é um pouco da minha intimidade. Mas... Vou falar, não, O que aconteceu foi o seguinte: é, é, eu tomei durante muitos anos remédio antidepressivo e outros remédios de antistaminicos e é, ansiolíticos. Uhum. E, e de uma hora para outra houve um evento na minha vida que eu larguei tudo, mas eu não desmamei direitinho, né? então eu estava um pouco precário assim eu já não sou muito firme emocionalmente assim a minha base emocional existe mas eu não sou um, um sujeito que fica buscando muito a retidão ou a solidez eu flerto com o insólito com com eu gosto de de estar aberto para que as coisas me afetem Sim. e que eu responda a elas o que aconteceu foi que eu fui entrevistar o Joe e me deu uma tremedeira danada, cara. Comecei a suar e a tremer. E foi um, um, o William, que era o diretor, me, me defendeu, ficou mais em cima do Joe. Mas o Joe até hoje me encontra e fala assim: ah, você, aquele dia, não sei o que então". tal. É... Mas foi uma honra e, de certa ah. maneira, foi meio profético, é né? Incrível! É, né? Foi meio profético, porque. Sobrou para mim ocupar é. aquele lugar, né? E a sua fala, a sua precisão na escolha da palavra, comentando, né? Uh -huh. Falou assim: ah, não, eu não sou substituto, eu sou um sucessor. É isso. Fazer a diferença. É né? isso. Não, porque substituir o ah, jogo não, impossível, não, não né? não é impossível, né? É impossível. E eu, eu herdei o horário. Isso. Né? Sucedi no horário. Além do que, eu não sou humorista, né? o meu forte é o jornalismo. É claro que eu tenho. Algum senso de humor e busco. Muito é, senso de humor. Busco leveza. Irônico. É, <laughs> busco leveza e tudo. Mas. Ah, mas uma honra você Ah, sucessor. sem dúvida. Muito, muito o legal. que eu te pergunto é assim, num eventual programa festivo do Bial e que ah, queiram quem, imitar. Quem, é. quem que você chamaria para fazer esse, esse papel? Rapaz, eu vou, eu, você vai me criar problemas aqui. <laughs> é, de. Eu poderia falar Marília Gabriela, poderia Sim. falar. Mas eu, eu acho que, eu, preferir, acho que eu, eu preferiria falar de uma garotada, alguém que esteja vindo aí dos novos. Né? É... Ó, você tem meu WhatsApp, tá? Tá. Eu tá tenho meu WhatsApp aí, precisando. Tá bom. Já estou tá com bom. a fichinha aqui. Ó. Você, pronto. <laughs> ah, é que resposta espontânea. Gostei. <risos> <diário>. <risos> É, teve uma, uma pergunta que você foi você estava fazendo uma, uma entrevista no Serginho Groisman e aí você estava falando e você foi interrompido pelo Boni foi uma coisa engraçada você levou na na, na esportiva mais ou menos fiquei um pouco chateado é é fiquei, Bial, você Ninguém gosta de ser a piada, né? Ah, sim, é. claro. É. A gente eu acho que o humor ele, ele, ele é grandioso quando a gente ri junto. Exatamente. Agora, rir de alguém. É, é. É, e naquela situação. Claro. O Boni riu de mim, o Caetano estava presente. Tava. Apontou e riu de mim. Eu falei, pô, gente, que grosseria. Né? Ah, tá. Mas. É, ao mesmo tempo, eu tomei tanta porrada por apresentar o Big Brother é, é. que eu meio que fiquei é. imune, né? A casca engrossou. É. No caso do Boni, o que eu acho é que ele tem um, um, um gênio de publicitário tão grande ele estava ali lançando um livro. Isso! Então ele usa tudo para trazer a, a notícia para ele. <laughs> sim, sim, sim. E Tá certo, brilhantemente. E eu talvez se estivesse ali um pouco ingênuo, é. bastante intimidado, porque claro. o Bonnie é um, é um mito para todos claro. nós. E também achando que ele ia poupar o filho dele. Sim. Como se ele poupasse alguém, principalmente <laughs> ao filho. Mas depois passou, é. depois eu fiquei, fiquei numa Ô, boa. Ó, e eu realmente gosto de ver Trash TV. Então. Eu gosto de ver TV ruim. A minha curiosidade ficou é, nisso. O que, é. que você vê, Bia? Porque eu também gosto. É. Eu queria saber eu se tenho, a gente vê coisas é. parecidas. Eu tenho visto gosto pouco da TV, eu tenho que ser honesto ah. contigo, não, não dá tempo para eu ver TV. Mas qualquer coisa, ficar zapeando, ver o que cai, entendeu? Gosto, de, gosto muito de coisas velhas. Eu também. Adoro. Esse preto e branco, cheirinho de poeira, tá Pronto. comigo, sabe, assim, adoro. E, e me lembro que é, uma vez eu tava assistindo Alta Madrugada, à televisão, e a, a pessoa com quem eu era casado então, chegou o que que você tá vendo eu estava vendo golfe campeonato de golfe você está vendo golfe essa hora eu falei não mas isso é uma reprise do campeonato de 1972 é. e eu adoro adoro essas coisas excêntricas e inesperadas isso, de, de televisão de zapiando e cair numa e eu é, acho também que assim como isso vale para várias expressões você, é muito mais fácil você entender por que um texto é ruim do que por que um texto é bom. A qualidade é algo que você reconhece, todo mundo reconhece, sabe? Aquilo é bom, é. mas vai explicar por que é bom? É difícil, é verdade. porque os recursos e artifícios usados para tornar aquilo bom não estão visíveis, senão não seria bom. Uhum. O, o, o livro que aparece aparecem os andaimes, né? Aonde você vê é. o, o, os os truques, os recursos deu técnicos, deu errado, não, não, mas então, mas vendo o que deu errado, você aprende muito mais porque que dá certo. Vendo os de, os defeitos são muito mais visíveis que as qualidades. Então acho que isso vale para tudo, para aprender a fazer televisão, cinema, escrita, é, aprender com o, o mais fraco e o forte sempre voltar a ele, uh -huh. né? sempre voltar sim, a ele para ficar é, banhado pela, pela, pela produção de beleza, né? que eu acho que é, é, é o que nos guia. Tanto você aqui, fazendo o seu trabalho, eu acho que o que a gente busca é produzir beleza. Conhecimento e beleza, né? E eu acho que se a gente consegue minimamente, de vez em quando, um pouco de sucesso nessa, nessa busca, já tá muito bom. Ó, vou dar um depoimento só, tá? Ah. É, pode ser poliânico da minha parte, mas é sincero. É, você é uma das pessoas que eu percebo, Bial, que eu, o Big Brother ele sofreu críticas durante o tempo todo que você esteve Continua lá. Continua até hoje. Continua é, até é. hoje, mas a impressão que eu tenho é que a gente hoje vive numa época muito dos haters, né? Uhum. Mas a impressão que eu tenho no, no dia a dia real. É que mesmo quem não gostava do programa, é, poupava você. Então você <laughs> saiu imune. Era assim, olha, é, como é que o Bial... Mas é. você continuou sendo o Bial, entendeu? Quer dizer, não, é. não corrompeu nada em você. Isso eu achei muito, muito bacana. Não, não, A visão corrompo, carinhosa que as pessoas é. têm de você. Não, corrompido não fui. Agora, algumas pessoas, acho que me conheciam menos, as é. que me viram de, de não tão de perto... Eu percebi, e eu só fui compreender isso depois que eu saí do Big Brother, elas se sentiram traídas. Elas me inventaram um Bial lá que se esgotava isso. naquela figura do correspondente, isso. de um jornalista, sério, com, todas a, com toda a cafonice dessa expressão, <laughs> com, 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 com toda a cerimônia que as pessoas se aproximam diante desse, desse cara. E, e de repente. É, elas se sentiram traídas e abandonadas por esse cara que as trocou, as trocou, não, trocou o que elas consideravam nobre por algo que elas consideravam pobre. Exatamente. É, que era a apresentação de um de um programa de entretenimento. No entanto, para mim, aquela pobreza tinha muita riqueza. O, o que eu, o que eu gostava era justamente de ver de revelar o rico dentro do que é aparentemente pobre, o bonito dentro do aparentemente feio, o inteligente dentro da aparentemente burra. É, é isso. E, e, e isso várias vezes aconteceu é. no BBB. Eu, eu, Para eu, mim eu... foi muito legal. Eu, Não, eu realmente curti. Claro que chegou depois de 10 edições, 11. Cara, estava cansado. Sim. Buscava, dava um jeito. Aliás, eu fiquei amigo de uma pessoa do BBB só no 15, que foi o Adriles, Adriles Jorge, que é um poeta de grande valor, um homem cultíssimo e tudo, e até hoje a gente fala. Que pelo, bacana, né, é tipo. bacana. Para mim, Biel, para encerrar esse assunto, assim, você conseguia. É ressaltar a dignidade de quem estava lá. Isso é, para mim é verdade, é, é verdade. É. Porque a brincadeira é tirar toda a dignidade. Isso, dele, né? Eles e entram ali é... para ser é, é. tratados como serem tratados como escória, para e é, eu, eu buscava isso. É, sim. não, ficava nítido. E gostava de brincar nos textos de, de eliminação, adorava, fazia aquilo com grande capricho, ficava um tempão produzindo e tal. Era muito bacana, Para quem gosta de texto, é, aquilo lá é, era uma é, maravilha, é, é, uma era hora, gostoso. O pessoal do Tá No Ar e, brincou com você e foi sensacional. Foi, você também foi, mergulhou foi. na brincadeira. Não, uma das coisas que o Big Brother me deu oportunidade foi poder não me levar a e, sério isso. em público, porque. A gente sabe que se levar a sério demais é, não, dá, né? é, não é um sinal de inteligência. É, né? Exatamente. É. exatamente. E, então, aquilo me libertou, de certa maneira. Ótimo, ótimo. É. É, quando eu fui no lançamento do livro com o Cortella, tinha uma fila gigantesca uhum. né? e eu estava na fila Fiquei dela. Fiquei assustado. É, eu também. Ah, Imagina ah, eu que estava ah, na fila. Ah, né? ah, ah. E aí o pessoal brasileiro é muito divertido, né? Aquela fila enorme, a gente empenha um tempão e o pessoal brincando. Tá parecendo prova do líder, né? É muito... Prova de resistência. É prova de resistência. Isso é muito, muito muito Pro bacana, né? Prova de resistência, para mim, me dava, me dava uma sensação... Depois eu me acostumei, mas nas primeiras vezes eu ficava me sentindo muito mal. Parece desumano demais, né? Porque é o seguinte, aconteceu um episódio na minha vida que eu perdi meu pai muito cedo. Ele ficou doente, eu tinha 13 anos, ele morreu, eu tinha 14. Foi uma questão de meses, entre, entre março e setembro. Tá. Outubro, ele morreu em outubro. No dia em que o meu pai começou a tomar morfina, ou seja, acabou, deixa morrer, estamos falando de 1972. Tá. E eu fui ver um filme chamado A Noite dos Desesperados. Chama-se They Shoot Horses, Don't They do Sidney Polack e é um filme que se passa na, na, no auge da depressão nos anos 30 na, na nos Estados Unidos e havia competições de dança provas de resistência as pessoas ficavam dançando os casais ficavam dançando dias e noites e semanas a fio só porque nos intervalos que havia de 15 minutos meia hora durante o dia todo havia comida tá. as pessoas iam lá para comer e, no fim, é a Jane Fonda que faz o filme e, é, eu falei, Sidney Polacco, o, o, o diretor, ela pede para o parceiro dela matá-la, sacrificá-la, tirar ela daquela miséria. Eu saí desse, desse claro. filme, meu pai tomando morfina, isso ficou na minha cabeça, identificado, os dois sofrimentos. E aí, quando vinha as festas de resistência, as provas de resistência, a, a, a associação imediata era aquele filme. Depois, com o tempo, foi até bom que eu me tirei mais um. menos um fantasma da, da minha cabeça. Você saiu de Big Brother. O Big Brother saiu de você assim? Saiu. Saiu, saiu, né? Saiu, Ótimo. saiu sim. Eu nem consigo ver. Sim. Imagina. Eu vi um pouquinho de curiosidade. Muito pouco do, do Thiago, e ele, como eu esperava, está fazendo. Ah, muito ele é brilhante, é, né? Ele é brilhante, ele é brilhante. E é um brilhante diferente do totalmente, seu brilhantismo. Totalmente. né? Isso que é bacana, é, né? É. Lembra muito, ele passou um pouco com você o que você passou com o Jô, né? Que, que sucedeu. Talvez, né? É. Talvez, é, uma comparação talvez. e é. ele saiu muito bem, né? É. A próxima você escolhe, eu vou falar um título. Ah. Você escolhe a pergunta, tá? Tá. É, perguntas avessas. Pergunta para o Ricardo parecer inteligente <laughs> e pergunta incompleta. Eu quero as três. Ah, vamos lá então. Vamos lá. É, formule uma pergunta cuja resposta seja nunca mais. Você, você já teve relações homossexuais? <laughs> que difícil é como se falasse, você ainda bate na sua esposa né? Tá. aí você fala nunca mais, nunca mais. Foi, Brincadeira. foi uma pegadinha Brincadeira. muito bom, muito bom Brincadeira. nada Brincadeira. como lidar com alguém com raciocínio rápido eu só, né? só pensar em merda, <laughs> raciocínio rápido eu só pensar besteira eu achei, besteira que, você, eu achei que você ia, você ia ir, se, se lembrar de Edgar Allan Poe Nevermore não, porque eu só lembro em inglês mas sua resposta foi muito melhor que a, que, a, que a imaginada Once Upon a Midnight Driveway While I pondered weak and weary over many a quaint and curious volume of forgotten lore, suddenly I heard a napping of someone gently rapping, rapping at a chamber door. Uh, Who is it? Uh, ah, incrível. esse poema talvez. Primeiro que é intraduzível, todo mundo já traduziu. É Machado é. traduziu, pessoa, se não é. me engano, traduziu, mas não dá. Não fica, né? E aí, aquele bando de rima é. interna, assim, ah, é, é, é maravilhoso. Não, muito mais nobre, muito mais nobre. Então vamos lá, deixa eu fazer de novo. Se um corvo batesse na sua foto, <laughs> tá bom, porta não, de viata. madrugada, o que, que ele ia dizer para você? Nunca mais, muito bom, viata. Ó, pergunta para eu parecer inteligente, tá? Só para né? Tá, tá. É, você é o admirador do Guimarães Rosa, notório, uh -huh, já fez uh -huh. filme sobre a obra dele e tal. Para qual pessoa você diria uma frase que o filho fala pro pai naquele terceira margem do rio? Uau. O senhor me leva junto nessa sua canoa? Porra. Ainda, ainda vai chegar o momento na minha vida em que eu vou falar isso pro meu pai. Muito bom. Ah, muito muito vai bom. chegar. Muito bom. Não tenho pressa, isso. mas chegará. Esse é um dos contos mais extraordinários ah, já incrível. escritos na literatura é universal. O Antônio Calado me contou uma vez, fui entrevistá-lo, foi uma das últimas entrevistas que o Calado deu. Ele era amigo do Guimarães Rosa. Tá? E, e aí o Calado me contou que o Guimarães Rosa, que ele encontrou o Rosa e falou assim: Mas esse conto você escreveu, Rosa? Que coisa incrível, coisa. Porra, eu gostaria de ter tido essa ideia e tal aí o meu Rosa para o cara falou assim nem me fale eu acordei com aquilo pronto na minha cabeça parei para rezar foi rezar meu Rosa foi ficando cada vez mais carola uh -huh. no fim ele disse que o conto ele acordou e o conto já estava já, já né? pronto na cabeça dele é de uma é de um é realmente incomparável acho que é assim, só assim alguns é, Episódios da literatura universal é. que se comparam. Né? E produz o um encantamento, né? Total. É, a coisa do um encantamento total. que eu digo é o seguinte: a, as artes contemporâneas, nas artes plásticas, isso é visível. Bom, sendo artes plásticas, só poderia ser visível. Isso é gritante. É um descompromisso com o encantamento. Viraram artes muito cerebrais, né? a tal arte conceitual e tudo. Não que não seja divertido brincar com o intelecto mas o encantamento que embota o intelecto, que te leva só pela fruição estética mesmo, que de repente você foi transportado para um outro lugar, que te remeteu, abriu 300 pop-ups na sua cabeça, que você não, não coisas que você não recorria na sua memória há muito tempo, e isso enlevo a arte tem que ter um compromisso ter. com o encantamento mas hoje em dia muito da arte contemporânea não, principalmente as artes plásticas mas mesmo alguns é, é, autores musicais da música contemporânea e é, artistas em geral não devem não deveriam perder a dimensão do encantamento que é por aí que você que você pode transformar o espírito das pessoas é. né? e despertar nelas o, o desejo e o gosto por cultivar o espírito, a fragilidade, afinar a casca. Isso tudo acaba transbordando para as relações. Estamos vivendo com. um mundo está tão grosseiro, tão as um pessoas estão grosse... tão rudes. Exatamente. E as delicade... a, a delicadeza, a etiqueta, né? a pequena é. ética, existe para que. Um algodão entre os cristais. Né? Mas, e todo mundo se fazendo é. de muito. Ninguém é tão forte é. assim. É. Ninguém é tão. Mas é um, é um problema para cada um de reconhecer as suas fragilidades e expor e lidar com elas. Eu, eu procuro sempre é, tentar ser transparente nisso. Assim. Porque, mesmo porque as pessoas idealizam muito. Ah, o Pedro, o cara trabalha na televisão e então, tal. Gente, eu tenho as mesmas é. fragilidades, as mesmas questões de qualquer ser humano, essa idealização que se faz. Então, eu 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 sou um, um adicto no encantamento. Muito. Eu bem, realmente. Muito bem. Ó a terceira, qual era? A incompleta. Ah. Complete a frase. O Pedro Bial é muito bom em beber. Aham. Uh -huh. O é um beberrão. É um beberrão, é? É um beberrão. Por qualquer motivo, Bial? Não, é não, por tristeza, não. Tristeza, é, não. É, é tristeza, mais. Tristeza, não. É Para é celebrar. Para estar junto e tal. E quando falo beberrão também, é, é, é beberrão que eu gosto da, da convivência. Sim, e entendi. Tudo. Não, é que, não é um tipo de alcoolismo assim, exatamente <laughs> Sim, tão grave. Mas eu sou, eu sou muito bom. É que eu tenho muito. Muitos receios e muitas resistências a dizer qualquer coisa em que eu sou bom. Porque não só me parece cabotino, como é. eu tenho um pouco de superstição. Tá, entendi. Mas eu sou bom em conviver com meus filhos. Eu sou bom Ótimo. em amar os meus filhos. Eu, eu, eu procuro exercitar ao máximo porque é um tipo de amor em que é possível e necessário externá-lo em ações. Você, o amor conjugal, ah, meu amor e tudo. Você pode muito bem, não é o ideal, não deveria acontecer, mas ficar numa romantização da relação. Você é casado, você sabe que o amor vai mudando, né? Tem a grande paixão, mas depois você começa a ser amigo. Aliás, você tem que ser amigo, senão não dura, né? E o amor pelos filhos é essencialmente um amor gerencial é. não é um amor. Não adianta nada se derramar de, ah, é meu filho, eu te amo. Não. Mas você dar condições para que ele tenha uma infância e um, um crescimento equilibrados, felizes. Você não atrapalhar muito, né? Isso, assim isso. É, é, é É muito é, palpável é. quando você faz alguma coisa. E a resposta de criança é muito imediata. Você uhum. vê logo, assim. Você olha para uma você percebe quando aquela criança <laughs> tem a autoconfiança de alguém que se sabe amado. É, é verdade. Né? Então, eu acho que cê, eu sou muito bom em tentar ser muito bom na paternidade. Excelente. É. Ó, Interessante. Você escreveu isso quando você morava em Londres, uh -huh. para as suas a meninas. Cartilha para quando... a cartilha. Isso, é, o início tava... do Crônicas de Repórter. Exatamente. Que é o meu livro xodó. Ah, é xodó. Eu é. vou ler só um trechinho, tá? Tá. Você escrevendo para suas meninas, você fala. Isso. né? Isso. Uma é. hoje tem 37, a outra <laughs> tem 31. Pois é, meninas. Eu é. tenho 42, para mim são Você bebês. É um menino. É. E nesses últimos tempos, os brasileiros andam gostando de cuspir na própria bandeira. Adoram falar mal do Brasil, como se isto aqui não tivesse jeito mesmo. Nós, que aprendemos como os europeus valorizam sua nacionalidade, vamos ver se ensinamos aos amigos como é que se trata a própria pátria, com amor e dedicação. Você escreveu em 96 e alguma 90 coisa. E... Né? 96, 98, entre 96. É. Início de 96. A Laura é a sua bebê agora. É, Você é. escreveria alguma coisa parecida disso para ela, Bial? Eu não mudaria uma vírgula nisso, porque o Brasil é, não só se aperfeiçoou nessa, nessa prática de falar mal de si mesmo como eh, tomou atitudes concretas de se auto-torturar, flagelar e destruir. O Brasil está num processo autodestrutivo eh, assustador. A nós, como simples cidadãos, resta amor e dedicação, a ideia da, da nação. Porque nenhuma, ação, nenhuma nação existe. Ela existe se todo mundo acreditar que é, ela existe. É, é. Se todo mundo acreditar na ficção Brasil, essa ficção torna-se real. Se todo mundo continuar insistindo de que isso não deu certo, isso não deu certo, isso não deu certo, isso não dará certo. Verdade. É, são as tais do que o Val Harari chama de ficção, é, realidades intersubjetivas. Se várias sub subjetividades acreditam numa coisa, juntos ela se torna Meu algo, se não objetivo, intersubjetivo, o que é. O que é quase a mesma coisa que algo objetivo. É, eu estou. Tô... É, não, não, não quero entrar no, no, no Bode não entrei no bode eu acho que o conversa estreou nesse momento em que o Brasil estava muito sem vontade de conversar e a gente veio propondo uma conversa e continuo nesse nessa linha editorial para nos dar uma expressão menos feliz é, de mostrar as nossas potencialidades as nossas as coisas únicas que só no Brasil tem, que só o Brasil tem, porque o diagnóstico do que deu errado, o, a, a, as, as podridões, as nossas desgraças, isso já está muito, né? muito evidente na, na, no noticiário, nos jornais, na mídia. Mas eh, eu ainda creio que no Brasil, se você pega o Brasilzão grande aí. Ainda tem muito mais gente construindo e fazendo coisas e correndo atrás com, com, com grande garra e, e, e paixão do que gente destruindo. E infelizmente ainda nós estamos muito reféns de Brasília, né? Porque se por um lado Brasília não deixa de ser sim o Brasil um avatar onde vem é. gente de todo mundo de todo o país e se junta ali você tem um retrato das nossas feiuras e das nossas graças mas tem um Brasil que passa longe de Brasil é uma nação que cresce a revelia e que cresce e continua a crescer é, a, a, a despeito de crises de atrapalhadas e de crimes que se cometeram no governo nacional então é, eu escreveria basicamente a mesma coisa hoje quantos anos depois nossa 30, não vinte anos 22. depois é. para encerrar vou fazer uma coisa horrorosa bial vou me controlei até agora mas é para encerrar inversão de papel faz uma pergunta aproveita <laughs> ah eu tenho várias perguntas para você ah. você decidiu ser professor adolescente ainda jovem eu gostava de escrever hum e, na minha, na minha cabeça, escrever logo faculdade de letras. Caramba, eu, pelo mesmo motivo, na hora que eu tive que escolher o meu vestibular, eu escolhi jornalismo. É. Porque também, eu falei assim, eu vou, eu vou apostar no que é mais fácil para mim. Eu não vou escolher engenharia, se matemática é um sufoco. <laughs> e naquela época, o jornalismo era a 28 carreira mais procurada. Eu fui porque as minhas notas de português e redação eram sempre as melhores. Então isso nós temos em comum. Temos a gente escolheu uma carreira profissional por paixão pela ah, escrita. Isso. A sua geração pegou Monteiro Lobato como formador de leitor, ou já não era mais. Não, assim, é, o contato que eu tive com Monteiro Lobato inicial foi com o um programa na Globo. Sim, um li os livros, livros não. Não, livro para mim vieram depois. sei os livros que te, te da literatura brasileira que te fizeram assim. Se apaixonar pela, pela pelo Jorge Amado Jorge Amado Machado, Machado. machadão ainda é. é e na verdade eu tive um professor do ensino médio uhum. e de literatura e ele tornava qualquer coisa atraente é. então é, uma vez me falaram e eu concordo que você só aprende uma coisa mesmo se você se apaixonar Isso. ou pela coisa ou pelo professor de preferência pelas duas coisas. É, é, Mas é. isso. E aí você, por causa desse professor, você quis virar professor. Sim. sim. De tão legal que ele era. Como primeira, era o nome dele? Celso, professor Celso. A primeira uhum. vez que eu falei em público foi num seminário para apresentar um livro do Monteiro Lobato, Urupês. Olha só quem. Um livro para adultos. É. Ah. E o meu conto era O engraçado arrependido. Que é genial, né? Uhum. Alguém que quer matar alguém de rir. Uhum. E eu contei de uma maneira bem humorada. E eu sempre fui tímido. Então ali eu descobri um Ricardo que eu não conhecia que ficava mais à vontade lá na frente falando do que ali assistindo. Engraçado, que legal, né? né? Que bacana. Foi. E aí você falou: então é isso que eu vou fazer. É e aí você realmente abandonou o magistrado? Foi, foi. Você não vai e... mais dar aula? Então, de vez em quando, Bial, quando algumas pessoas próximas assim, precisam, eu dou aula particular, mas eu gosto de redação, mais do que de gramática. Uhum, uhum. Redação, para mim, ainda me, me, me encanta. É. Então, a aula de redação, para mim, é mais e bacana. não acaba nunca, né? Não acaba nunca. A, a, o aprendizado de uma língua, de como escrever essa é. língua. Caramba! É. E aí eu me senti assim, Bial. É, quando você vai para o mundo das letras na faculdade, você quase que automaticamente vai para o outro lado do balcão. Você vira um analista. Uhum. Aí eu percebi que eu não queria fazer autópsia, queria ser o corpo. <laughs> eu falei não, eu quero estar tá na outra face, né? Mas eu então quero escrever. Você, então você continua escrevendo, você tá. vem livro por aí. Vem livro, Bial. mas assim ainda está ainda tá um conflito interno, mas já. É romance. É romance é, e com humor, o que tem é humor. Ah. Senão não dá, né? Com humor não tem. Não, sem humor a gente vai se matar 30 vezes por dia. Isso. E é... Campos de Carvalho você conhece, Campos de Carvalho. Sim, Mas sim. Pra mim, escrita, escrita literatura de humor brasileira, é. acho que nada se compara. Exatamente, é exatamente. Genial. E um humor profundo. E um humor que seja cômico, né? Isso. Porque o Brasil só atrás de comédia explica o Brasil. <laughs> é verdade. Não é? Né? Nada eu, menos que isso, né? Nada menos que isso. Nada menos que oh, isso. adorei te, te conhecer. Ô, oh, Bial, bom, se você falar legal. isso, imagina o que, que eu tenho pra dizer pra você. <laughs> bom, demais. Deus. Sonho realizado. Imagina. Muito obrigado pela gentileza. Volte sempre. Estamos aqui. Ah, é. você qualquer não devia coisa ter falado faço, isso. Qualquer coisa você manda um WhatsApp e fala assim, oh, o bagulho tá The sinistro. O bagulho tá sinistro. <laughs> Precisamos nos ver. Bial, demais, viu? Legal. Muito obrigado mesmo. Eu, eu que agradeço. Muito melhor do que agradeço. eu imaginava. Valeu, valeu, Ricardo. Pessoal, a gente fica por aqui e volta em breve com mais um bate-papo no Pretexto. Até mais. Nice.